Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês como eu fiz esse sapatinho aqui, ó. Fiz ele na cor rosa bebê, mas vocês podem estar fazendo ele em várias outras cores. Esse sapatinho aqui tem 9 centímetros, serve aproximadamente de 0 a 3 meses, tá? Caso você queira fazer ele maior, você pode estar aí adaptando, né? Porque tem uns outros sapatos de customizar aqui já no canal. Esse sapatinho de lastex com florzinha, ele é uma mistura do sapatinho lastex que eu gravei em 2018, né, ó. Ele é de lastex, esse modelo já tem no meu canal, sapatinho de lastex, junto com o sapatinho florzinha, que eu gravei em 2017, em inspiração lá do modelinho do canal da Lu Artes. Então, por isso que eu falo, você pode pegar a base do sapatinho de customizar, né, que tem no canal aí tamanho RN, 10, 9, 11, se eu não me engano, e aí você pode estar fazendo. Aqui, esse sapatinho tá com aquelas mini florzinha redondinha, que tem aqui no canal também, as mini florzinhas, tá lá na playlist de aplique. Aqui nesse sapatinho, eu utilizei a florzinha que eu gravei agora recente, que eu vou deixar aparecendo aqui em cima pra vocês, essa mini florzinha aqui, tá ok? Então, vamos lá, o que vamos precisar pra fazer esse sapatinho aqui? Eu vou estar utilizando a agulha 1.75, né? Agulha 1.75. Vou usar linhas 100% algodão. Tex 295 até 300 não muda o tamanho, as linhas com essas tex. Você vai usar dois fios se as tex for 145 ou 151. Aí você usando dois fios, o tamanho do sapatinho vai ficar o mesmo. Quanto maior a tex se for, maior vai ficar o sapatinho, creio eu, tá? Vamos precisar de pérolas, né? Pérolas, linha de costura e agulha. Que mais? Tesoura, lastex, tá? Ó. Cola de silicone, porque além de costurar, eu ainda passo um pouco de cola nas florzinhas, tá ok? Palmilhinha, se você quiser deixar esse sapatinho sem palmilhinha, não tem problema, pode deixar também. Essa aqui é do recebido da Karina, que tem aqui na descrição do vídeo o contato da Karina. E essa daqui é que eu ensino a fazer no canal, que eu vou deixar aparecendo aqui em cima pra vocês. As minhas etiquetinhas da Clicks Etiquetas, tá? Tá aqui na descrição também do vídeo a minha parceria com a Clicks Etiquetas. E a misturinha para moldar, tá? Eu vou deixar aparecendo também aqui em cima a receita dela. Não há necessidade de você estar colocando álcool dentro da misturinha, tá ok? Então, vamos lá. Vamos trabalhar. Bom, meninas, já estou aqui com a solinha pronta de 9 centímetros, tá? Já tem a solinha pronta aqui no canal. Vou deixar aparecendo aqui em cima. Depois que eu fiz a solinha, eu já passei nela uma carreira de ponto baixo relevo, né? A maioria dos meus sapatinhos eu passo carreira de ponto baixo relevo. Pra quem não sabe fazer a carreira de ponto baixo relevo, vou deixar aparecendo aqui em cima. É só você clicar e lá tem vários pontos que eu uso para sapatinho. Não só para sapatinho, serve para fazer outras peças também. Bom, meninas, depois que eu já fiz, nós vamos subir o sapatinho, né? Não precisa arrematar nem nada. A base desse sapatinho aqui, o corpinho, é o mesmo lá do vídeo do lastex, sapatinho lastex. Então, pra quem já sabe fazer, belezinha. Pra quem não sabe, pra quem não assistiu ainda, eu vou estar fazendo junto aqui, tá ok? Então, vamos lá. Depois que eu já fiz a carreira de ponto baixo relevo, eu vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Três correntinhas já equivale como se fosse a um ponto alto. E vou passar toda em volta aqui carreiras de pontos altos, tá ok? Então, eu vou passar quantos? Duas carreiras de pontos altos, ponto sobre ponto. Eu vou passar o meu, quando eu terminar, eu volto pra gente continuar. Depois que você der a volta todinha aqui, você fecha com ponto baixíssimo, tá?
na terceira correntinha. Sobe mais três correntinhas, passa mais uma carreira de ponto alto e fecha na terceira correntinha também. Vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Pronto, meninas, ó, já passei aqui as duas carreiras de ponto alto, tá? Ponto sobre ponto. Fechei na terceira correntinha. Então, já vamos para a próxima carreira. Nessa próxima carreira, já vamos fazer as diminuições, tá ok? Então, eu vou fazer três correntinhas que equivale a um ponto alto. Então, já tenho um. Vou vir aqui no próximo, dois. Vou fazer uma sequência de 23 pontos altos, tá? Vou fazer os meus 23 pontos altos e volto para a gente continuar. Prontinho, meninas. Fiz aqui os 23 pontos altos. Agora, eu já vou fazer as diminuições. Aqui na frente, eu tenho que fazer 12 diminuições, tá? Então, ó, uma. Duas. Lembrando, meninas, quem não sabe fazer a diminuição, lá no vídeo de pontos básicos, eu ensino certinho como que é para fazer as diminuições. Eu explico, mostro detalhes por detalhes, tá? Ó, então, eu vou fazer aqui as 12 diminuições. E volto para a gente continuar. Depois que eu fizer as 12 diminuições, eu vou fazer as outras 23 pontos altos. Pronto, meninas, ó, fiz aqui as 12 diminuições, tá? E já fiz aqui os 23 pontos altos e fechei na terceira correntinha das três aonde começa. Agora, nós vamos fazer já a parte do calcanhar, que eu faço um pouquinho mais alto, né? Para poder deixar um pouquinho mais alto e a diminuição aqui da parte da frente. Então, eu vou fazer aqui três correntinhas novamente, que equivale a um ponto alto. Então, eu já conto um, dois, e vou fazer 10 pontos altos. Pronto, meninas, fiz os 10 pontos altos, tá? Ai, Yara. O meu sapatinho, eu tô fazendo, contando, não tá dando certo. Então, meninas, eu até esqueci de falar no início do vídeo. Quando você fizer a solinha, você for passando a carreira de ponto baixo, você confere. Porque a solinha de 9 centímetros tem que ter 70 pontos, tá ok? Então, depois que eu fiz os 10 pontos altos, eu vou fazer dois meio ponto alto. Um, dois. E agora, eu vou fazer uma sequência de 9 pontos baixos, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Depois que eu fiz os 9 pontos baixos, eu vou fazer dois meio ponto alto, ó. Um e dois. E agora, eu vou fazer diminuição em cima de diminuições. Se tinha 12 diminuições, e agora eu vou fazer diminuição em cima de diminuição, e pega de dois em dois, então, eu tenho que fazer o quê aqui? Seis diminuições, tá? Então, eu vou fazer as seis diminuições e volto pra gente continuar. Meninas, fiz aqui as seis diminuições, tá? Depois das seis diminuições, eu vou fazer aqui, ó, um meio ponto alto, dois meio ponto alto, e 9 pontos baixos. Um, dois, três, quatro. Perdi as contas, peraí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9 pontos baixos. Aí, eu vou fazer um, dois, meio pontos altos. E uma sequência de 10 pontos altos, tá ok? E fecha dentro da terceira correntinha, com ponto baixíssimo. Vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó, fiz aqui os 10 pontos altos. Bom, meninas, lá no sapatinho Lastex, eu fiz de uma outra forma, né? Nesse modelinho aqui, eu preciso um pouquinho mais aqui de espaço nessa parte da frente, que é para poder costurar as florzinhas, tá ok? Então, como que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer ponto baixos aqui, e aqui eu vou colocar mais um pouquinho de diminuição. Então, eu vou fazer aqui, vou fazer 19 pontos baixos. Então, eu inicio com uma correntinha que já conta como se fosse um, tá? Dois, três, vou fazer o meu aqui e volto. Fiz aqui os 19 pontos baixos.
Agora eu vou fazer um meio ponto alto, dois meio pontos altos. Aqui, se você ver, estamos em cima dos dois meio ponto alto, e aqui já é uma diminuição. Então, eu vou fazer aqui uma diminuição em cima, aqui, ó. Peguei aqui, vem aqui no próximo, uma diminuição. E aqui eu vou fazer diminuições em cima de diminuições. E aqui eram seis, vão ficar três, porque pega de dois em dois, né? Então, eu vou fazer aqui a diminuição, ó. Uma aqui, no próximo aqui, duas. E aqui é a terceira. E quando chegar aqui, ó, em cima das duas, dos dois meio pontos altos, eu vou fazer também o quê? Uma diminuição. Então, aqui no total ficou com cinco diminuições, tá? Vou mostrar para vocês aqui já já. Depois que eu fiz, eu vou fazer aqui um meio ponto alto, outro meio ponto alto, e vou fazer aqui os 19 pontos baixos, tá? Eu vou fazer aqui só uma quantidade para mim arrumar aqui a parte da frente e mostrar para vocês. Ó. Aí, ó, ganhou espaço aqui, ó, para poder estar costurando tranquilamente as florzinhas aqui, ó. Aí, costurando e colando, tá ok? Então, eu vou fazer os pontos baixos até aqui no final e volto para continuar. Prontinho, meninas, já fiz aqui, ó. Fechei com ponto baixíssimo dentro daquela primeira correntinha que fiz, né? Agora, já vamos cortar o lastex. Bom, eu cortei um pedaço aí, ó, de uns 14 centímetros do lastex. Aqui. E agora, eu vou fazer o circulozinho, né? Igual esse aqui, ó. Pra tá colocando no sapatinho. Eu vou dobrar ele aqui no meio, tá? Vou dobrar no meio. Se você quiser cortar maior, pode cortar, mas para você facilitar. Mas eu acho que vai só ficar gastando elástico à toa. Depois que você dobrou ele aqui no meio, você não vai espichar ele assim para medir, não. Você vai medir ele sem espichar. Você vai localizar aqui mais ou menos uns 4 centímetros, ó. Uns 4 centímetros. E marca. Ó. Lá, 4 centímetros. Marquei aqui, ó. Aí, como que você vai fazer para dar um nozinho aqui? Eu dou uma laçada assim, ó, no meu dedo, tá vendo? Desse jeito. Aí, eu venho aqui, tiro com a linha de crochê. Aí, vai ficar assim, essa laçadinha assim, né? Eu vou puxar essas perninhas aqui pra dentro, ó. Tá? Vai fazer assim, ó. Aí, eu venho aqui, vou medir de novo. Antes de apertar esse nozinho. Olha lá, deu 4 centímetros. Então, eu já posso apertar o nozinho aqui, ó. Viu? Depois que eu apertei aqui, você vai cortar, né? Esse excesso aqui. Por isso que eu falei que não deixar muito grande, senão você vai, ó. Isso aqui já não vai usar mais. E depois você vai puxar, não vai desmanchar esse nozinho, não, tá? Então, aqui já tá pronto. Parece pequeno, mas quando espicha, ó, ele fica bem grande. Bom, agora como vamos passar ele no sapatinho? Vamos estar passando lá com o ponto ondinha que eu aprendi no canal lá da Luarte, Luarte Sapatinho, né? Para quem conhece, para quem não conhece, ela faz sapatinhos maravilhosos lá. É, aqui, se você sentir dificuldade na hora de estar passando o elástico do jeito que eu vou ensinar, você pode fazer o quê? Arrematar aqui, passar a linha por dentro do elástico e começar para fazer o ponto ondinha. Né? Faz a laçadinha e daí vai começar fazendo um ponto ondinho aqui. Mas se você tem facilidade, você já sabe fazer. Isso aqui eu procuro deixar para a parte da frente, né? Esse nozinho. O que que você vai fazer? Você vai tá puxando essa linha aqui, ó, por dentro do elástico, ó. Ó, para dentro do elástico você vai puxar a linha. Pode puxar bastante, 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 bastante mesmo, né? Para tá fazendo. Então, aí, ó, vai ficar assim. Se caso você não conseguir fazer, você vai passar a linha por dentro do elástico, né? O elástico dentro da linha, pra tá fazendo isso aqui, ó. Então, aí, ó, você vai segurar na posição normal que você faz o crochê. O lastex tem que tá desse jeito aqui, ó, na linha, tá vendo? Ó. E aí, eu vou iniciar o ponto ondinha. É bem fácil de fazer.
Você vai iniciar com uma correntinha, vai vir aqui no próximo, vai fazer um ponto baixíssimo, tá? E os lastex tá ficando lá para trás, ó. Uma correntinha, no próximo, um ponto baixíssimo, uma correntinha, no próximo aqui, um ponto baixíssimo, uma correntinha, na próxima aqui, um ponto baixíssimo, uma correntinha, no próximo, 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 um ponto baixíssimo. Então, vamos fazendo, passando, ó, e o elástico tá se prendendo aqui, ó, tá vendo? Ó. Conforme for acabando a linha, você vai puxando a linha aqui, ó. Vai puxando dentro do elástico. E vai prendendo o elástico. E vai fazendo isso aqui, ó. E ele vai ficar com esse acabamento aqui, ó. Tá? A Lu sempre faz nos sapatinhos dela. Até faz aqui embaixo também, ó. Se você quiser, né? Você pode fazer nas bordinhas. Então, eu vou prender o meu elástico aqui. Aí, quando eu já tiver com ele preso, eu volto pra gente continuar. E aí, você vai espichando ele com o dedo assim, ó. Quando você for costurando ele aqui, entendeu? Ó. Vai espichando e vai fazendo. Vai espichando e vai fazendo. Quando eu terminar o meu, eu volto pra gente continuar. Bom, meninas, ó. Já arrematei o meu. E ele vai ficar assim, ó. Ó. Todo enrosgadinho, tá? Ó. O lastex, tá? Aí, você pode fazer o quê? Colocar a palmilha aqui dentro. Moldar, tá? Se quiser, como ele é um sapatinho que tá com os lastex, nem compensa muito moldar, né? Mas eu falei, é misturinha caso alguém queira moldar. Então, agora aqui, eu já vou costurar o sapatinho. Então, eu vou fazer assim, só pra arrumar os pontos aqui. Já vou costurar as florzinhas, tá? Então, eu vou pegar aqui a linha e a agulha. Bom, pronto, ó. Já. Deu nozinho aqui. Então, eu venho mais ou menos bem aqui, ó. Nessa parte aqui, ó. Que é a frente do sapatinho. Bem aqui eu vou iniciar assim pra costurar, né? Então, aí você faz do jeito que você achar melhor, né? Mais seguro. Então, aí eu vou mostrar mais ou menos como eu faço pra costurar as florzinhas. Ó, passo a agulha aqui no meio. Assim. Depois eu vou colar, tá? Vou passar a pérola aqui. Vou descer aqui, ó. Faço assim. Ó. Tá? Aí eu venho aqui, ó. Bem aqui mesmo, pertinho. Faço aquela laçadinha assim que faz com as agulhas, ó. Só pra pérola não afrouxar, tá? Aí aqui mesmo eu não arremato. Eu só venho andando aqui pro lado entre os pontos com a agulha e a linha. E vou costurando as outras florzinhas, tá? Então, vou costurar ela vai ficar assim, ó. Ó, vou costurar a minha e volto pra gente continuar. Bom, meninas, costurei todas as florzinhas, agora vamos colar ela, tá ok? Bom, então, já peguei aqui a folhinha, né? Porque eu coloquei a folhinha. Se você não quiser colocar, não tem problema, não precisa pôr. Mas eu achei que deu vida no sapatinho, né? Então, aí, o que você vai fazer? Vai passar a cola de silicone aqui nas florzinhas, ó. Minha cola de silicone tá difícil pra descer. Ó. Vou passando aqui, ó. Ó, nas florzinhas. Né? Cola aqui. Aí, eu vou fazendo um encaixezinho entre as pétalas pra poder ficar bem certinho, bem bonitinho com o acabamento. Olha eu trampando com a cola na câmera. Ó. Aqui, né? Quando eu for colar a folhinha, como que eu faço? Eu ergo aqui a pétala, né? Passo a florzinha, passo cola aqui e passo um pouquinho aqui no sapatinho também. E aí, eu encaixo a folhinha aqui, ó. Eu coloquei desse lado aqui, nesse outro eu vou pôr desse lado aqui, pra não ficar os dois do mesmo lado. Daí, eu vou encaixo ela aqui embaixo. E cola aí, depois eu ajeito ela aqui como eu quero, na mesma posição, igual do outro.
ver se tá igual. Tá igual. E aí, eu vou passar cola nas folhinhas também, tá? Cola de silicone. Vou colar elas aqui, pra elas não ficarem soltas. E vou colando as outras pétalas, todas elas, tá? Vou, as outras florzinhas. Vou colar o meu e volto pra gente continuar. Bom, meninas, é isso. Ó, depois que colei ele, as florzinhas todinha, né? Ó, dei uma leve borrifada aqui atrás, só pra dar uma ajustadinha nos pontos, um acabamento mais bonitinho na hora de você tá tirando foto. E as etiquetinhas, Zéar, onde você vai colar? Você sempre cola aqui no calcanhar, né, pro lado de dentro. Como o calcanhar é franzido, eu não vou estar colando no calcanhar, então eu vou estar colando aqui na palmilha. Depois eu vou tirar, colar com cola de silicone e colar assim na palmilhinha, ó, pra ela ficar assim, tá? Lá dentro, vai ficar desse jeitinho aqui. Tá certo, meninas? Então, é bem facinho de fazer esse sapatinho. Se vocês perceberam, eu usei só uma cor de linha. Claro, usou duas para fazer as folhinhas. Mas se você não tem verde, não quer fazer folhinha, você pode estar fazendo sem essas folhinhas. Pode estar fazendo com a florzinha, com a mini florzinha que já tem no canal, que não é essa florzinha aqui, estrela. Você pode estar colocando um laço aqui em cima, um lacinho próprio feito de crochê também, né? Ou um lacinho feito de cetim. Então você pode estar decorando esse sapatinho aqui de vários jeitos, de várias formas, tá? Então, meninas, espero que vocês tenham gostado. Se vocês fizerem, poste lá no meu grupo do Facebook, Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento. O link do grupo está aqui na descrição desse vídeo, aqui embaixo. E é isso. Então, fiquem todos com Deus. Beijão e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, meninas!